E aí, Covil, tranquilo? Hoje estamos trazendo um unboxing muito especial. A loja Wood Games trouxe pra gente um kit pra gente customizar. E é isso que a gente vai tentar fazer nesse vídeo. Com o Kumara Barebone Edition da Red Dragon. Nós vamos personalizá-lo com as keycaps Pudding da Red Dragon, o Scarab. E como bom teclado customizável, não pode faltar o quê? Os switches, não é mesmo? Então nós vamos usar o switch Sponge da Aqua e o switch Jelly Purple também da Aqua. Então vamos ver o que esse teclado tem a oferecer e bora pro vídeo. Aqui nós temos a caixa do Komara Barebone Edition, bem bonita, com esse efeito colorido. Vamos abrir aqui e ver o que tem dentro com ele. E aqui logo de cara já tem uma coisa que normalmente a gente não vê em teclado, uma colinha para na hora de a gente colocar as keycaps. A gente também tem o manual com adesivo da Red Dragon. Aqui a gente tem também os removedores de switch de keycaps que a Red Dragon sempre manda. Tiver do plastiquinho. E aqui está ele. Parece ser bem construído. Na parte superior a gente já tem a entrada USB tipo C. Os estabilizadores aqui também já parecem estar bem feitos. Ele não vem com switch, não vem com keycap, justamente para a gente poder personalizar ele. Aqui a gente tem o pezinho de borrachado. Parece ser um Kumara bem caprichado. Aqui a gente tem as keycaps Pudding da Red Dragon, PBT Double Shot. E por ela ser em Double Shot também permite com que ela dure mais tempo, sem ter aquele problema da tecla ficar descascando as letrinhas com o tempo. Elas têm um design translúcido que permite que a iluminação fique mais suave e uniforme também. Aqui na parte de trás a gente consegue ver que já tem outras versões. Black, a White e a Pink. Vou tirar aqui para ver como é que ele é. Eu tô muito ansioso para ver como é que vai ficar esse teclado com essas teclas Pudding, porque vai ser minha primeira experiência com esse tipo de keycap. Um efeito mais transparente na parte inferior, deixando o RGB passar. Vou ganhar mais uns 10 de FPS só por causa disso. Ele já vem padrão BNT2 também, o enterzinho de botinha e o removedor de keycap. E aqui nós temos os switches que nós vamos usar nessa customização. O switch Jelly Purple e o switch Sponge da Aqua. Aqui também a gente vai fazer um teste com os switches convencionais da Red Dragon, os switches Altemo. A gente vai fazer um comparativo no final do vídeo. Vamos ver agora o switch Sponge. Não vamos
para customização. Eu já deixei separado aqui os dois switches que a gente vai utilizar no teclado e também as keycaps. Vou deixar a colinha aqui do lado para a gente não se perder. Eu vou fazer um mesclado entre os dois switches. Vou colocar no centro, vou tentar colocar o switch Jelly Purple. E em volta eu vou tentar colocar preencher com o switch Sponge. E depois a gente faz um teste comparativo de som de digitação com o switch Sponge no centro e depois com o switch Jelly Purple no centro. Tá vendo que aqui na placa essa você tem outras furações? Isso permite que você coloque switches de várias marcas, como Cherry, Gateron, entre outras. E normalmente numa customização a gente sempre vê a galera abrindo o teclado, colocando tape mode, fan mode, já que há o procedimento de colocar espuma e também passar fita crepe nesse teclado. Isso aqui já vem tudo prontinho pra gente, só colocar o switch customizado do jeito que a gente quer. Já coloquei aqui todos os switches da Jelly Purple. Agora eu vou tentar inserir os switches do Sponge nas bordas. Pronto, já coloquei todos os switches Sponge. Acho que deu pra preencher bastante. Na lateral aqui eu também coloquei os switches ao tempo pra gente comparar depois. Azul, Brown, o Red e por fim o Black. Sendo que o switch vermelho não possui feedback tátil nem audível, o switch marrom ele tendo feedback tátil, mas também não tendo feedback audível, o switch azul tendo feedback tanto tátil quanto audível e o switch preto não tendo feedback tátil nem audível, mas sendo o switch mais pesado de todos. Bem, agora eu vou colocar as keycaps em volta e também no meio para poder ver como é que vai ficar essa belezinha. Pronto, já acabei de colocar aqui todas as keycaps e, cara, ficou muito bonito. Olha só como ficou esse teclado. Vamos ligar ele agora pra ver como é que vai ficar no RGBzão. Caraca, mano, que coisa linda. Olha como ficou o RGB com essas teclas pudding. Cara, achei sensacional. Vamos ver no escuro pra ver como é que ela vai ficar. E, nossa senhora, eu não sei se a câmera tá pegando direito, mas pessoalmente eu adorei esse teclado. Dá um destaque excepcional no RGB. Agora vamos ver a comparação dos switches no teste de som de digitação.
Bom, pessoal, eu acho que é isso e eu adorei fazer essa customização. Muito obrigado, Wood Games, por dar essa oportunidade pra gente poder fazer essa bela customização e ver como que são essas teclas plugin novas da Red Dragon. Realmente essa versão do Kumara é impecável e além disso também foi muito bacana poder experimentar diferentes suítes da Aqua, sempre trazendo diferentes perfis para você poder customizar o teclado da maneira que você quiser. E agora eu quero saber de vocês, o que vocês acham? Vocês gostariam de customizar algum teclado? Tem algum em mente? Deixa aí nos comentários que suíte vocês colocariam nele. Se você gostou do vídeo, já deixa o likezão aí para ajudar a gente. Se inscreve no canal para não perder as novidades. E obrigado por assistir até aqui. Valeu, falou.